Boas gamers, daqui é o Marco em mais um vídeo do MF Gaming. Bem-vindos a mais um MF News, a trazer-vos as novidades da semana sobre videojogos. Esta semana vamos começar com uma promoção outra vez do Humble Bundle. Já vos tinha falado isto o mês passado com o Rise of the Tomb Raider, que estava um excelente preço lá. Agora é o Overwatch, mais alguns jogos por apenas 12 dólares, menos de 12 euros. Vocês conseguem ter o Overwatch, um dos melhores jogos para vocês jogarem multiplayer com os amigos, Overwatch para PC, atenção, para PC, por menos de 12 dólares no Humble Bundle. Não desperdicem esta oportunidade, não se vão arrepender, o jogo é muito, muito fixe. Se já experimentaram, por exemplo, o Paladins, que é tipo a versão grátis deste jogo, este é o original, vale a pena experimentem, não se vão arrepender. Já foi mostrado algumas imagens do modo Battle Royale do Battlefield 5. Vai ser o maior mapa alguma vez feito para o Battlefield, já era de esperar, não é? Apesar dos os mapas do Battlefield normalmente já serem enormes, como viram ontem, por exemplo, no gameplay que eu fiz do Call of Duty, também o Blackout, o seu modo Battle Royale, tinha um mapa gigantesco, o maior mapa alguma vez feito para o Call of Duty, mas o Call of Duty normalmente tem mapas muito mais pequenos que o Battlefield, e neste caso o Battlefield diz que ainda vai ter um mapa maior do que já tem normalmente, e que vai ter uma espécie de conquest enfiado ali no meio do Battle Royale. Ou seja, vamos ter ali uma mistura entre um Battle Royale e um conquest. É o toque pessoal deles, por exemplo, o pessoal do Call of Duty meteu para lá zombies pelo meio. Se viram o gameplay, viram que eu apanhei lá uns zombies pelo meio. Estes vão mais para a sua essência, digamos assim, e fazer um conquest no Battle Royale, aqui do Battlefield 5. O Blackout, o modo Battle Royale do Call of Duty, além do beta que já podem ver no gameplay que eu fiz ontem, também tem um trailer que eu vou deixar aqui o link na descrição para vocês poderem checar, ver o trailer, está muito, muito fixe, com aquela emoção de um Call of Duty. Eles apostaram muito, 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 muito num first player shooter arcade, que já era uma imagem de marca do Call of Duty, mas este está ainda mais acentuado isso, e no seu modo Blackout vocês vão ter isso mesmo, mesmo à flor da pele. Vejam o gameplay de ontem, se não viram, não se vão mesmo, mesmo arrepender. O Spider-Man bateu todos os recordes na primeira semana de vendas. Ou seja, vendeu mais que o Far Cry 5, que estava a liderar a tabela de vendas no Reino Unido. E bateu também um dos exclusivos do ano, o melhor, para mim, o melhor jogo feito este ano para a PlayStation 4. Estamos a falar de God of War. O Spider-Man criou um hype tão grande à volta disto, e também aquela situação do downgrade que acabou por não se verificar, ou pelo menos eu, no meu aspecto, na minha maneira de ver, não se verifica esse downgrade, fez com que o jogo ganhasse um hype gigantesco à sua volta. É um dos melhores jogos de open world que vocês vão poder jogar num super-herói. Está ao nível de um Batman, mas a meu ver eles até conseguiram algo mais, foi trazer, como eu vos tinha dito, o mundo do Sunset Overdrive para aqui. Mas eu trouxe um gameplay que até levou um strike, não sei se o vídeo já está disponível outra vez, não sei porquê, mas tinha de mandar aqui a talhada. Mas entretanto eu vou fazer também a review aqui do Spider-Man, para vocês terem uma ideia no geral do jogo. Deverá sair não nesta semana, mas para a próxima. Agora que estamos a aproximar cada vez mais do final do ano, já vamos a mais de meio, começa-se a preparar o Natal, e as editoras e produtoras e as distribuidoras começam a preparar essa grande época de gastar guito. E como toda a gente sabe que no Natal é a altura que mais se vende, eles estão a preparar algumas surpresas. A Microsoft já se pronunciou sobre isso e falou que tinha mais do que títulos preparados para essa época festiva. Vamos esperar que sim. Eu estou muito à espera deste final do ano que a Microsoft venha ao de cima e que traga realmente algo mesmo bom para os jogadores, porque ultimamente só têm saído mesmo exclusivos de PlayStation 4 e a Microsoft tem ficado um bocado para trás, digamos assim, no que se fala de lançamentos exclusivos. O que eu espero é que até ao final do ano a Microsoft pelo menos tente subir um bocadito essa fasquia e tentar ir a par com a Sony até ao final do ano.
Anthem, que é aquele jogo que está para sair com grande hype. A EA está fazendo um hype, eu acho que está a trabalhar muito bem isto. As imagens que mostraram no jogo são realmente incríveis. Estes são os criadores de Max Effect. E o que é que eles mandaram? Uma bicada um bocado ao Destiny. O produtor, o Mike Gambler, disse que ainda não foi conseguido um co-op com uma história mesmo, mesmo convincente. Isto porque o Destiny é um jogo co-op e que supostamente se baseia na história. Eu concordo um pouco com ele, se bem que a Forzaka, nesta expansão que saiu, acrescenta um pouco de história bastante interessante à saga Destiny. Também vou trazer aqui a review, não se preocupem, para a semana sai também a review do Destiny 2 Forsaken, já com a expansão, com a 1, com a 2 e com o Forsaken. Vou-vos mostrar e dizer o que é que esta expansão traz de novo ao Destiny. Agora, esta notícia eu achei muito engraçada, muito, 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 muito fixe para o pessoal da velha guarda. E isto numa altura em que cada vez mais, finalmente, nós vemos este tipo de jogos a vir de volta. Leisure Suit Larry, quem é que se lembra? Quem é que se lembra disto? Ah, pois é, seus tarados. Estou-vos a ver. Estou-vos a ver. Vai lançar um jogo que vai se chamar Wet Dreams Don't Cry. Don't Dry. Wet Dreams Don't Dry. Isto é um jogo de uma aventura gráfica, digamos assim. Já mostraram um gameplay do trailer. Deixo o link na descrição também. Deve estar aqui a passar no ecrã. Larry Suit é sempre um jogo muito, muito, muito divertido. E eu estava à espera mesmo que eles lançassem mais um. Já há bastante tempo que não lançavam. Agora vem Wet Dreams Don't Dry. E agora a Rocksteady, sim, os criadores do Batman Arkham. Eles estavam para não lançar mais nenhum jogo, mas eu acho que isto do Spider-Man veio-lhes mexer assim um bocado com o ego. Então eles estão neste momento a contratar supostamente para um grande título AAA. Eu espero que sejam Batman, espero mesmo muito que sejam Batman. Até porque eles têm de mostrar quem é que é o rei dos super-heróis aqui nas consolas. Vamos ver que jogo é que eles estão para lançar. Eu espero muito que seja o Batman. Espero mesmo, mesmo. Walking Dead, do Overkill, The Walking Dead. Um jogo que mostrou alguns gameplays todos muito, muito fixe, mas muito cinematográficos. Então há aqui um que parece mesmo uma cena sacada do The Last of Us, o primeiro. Quando a Ellie e o Joel vêm no carro e se espetam por uma loja adentro. Este trailer que eles mostraram está mesmo muito parecido. Esta parte está muito parecida. E o que é? Porquê é que eu venho falar deste jogo? Porque eles anunciaram que vai haver um close beta, principalmente para a malta que já fez a pre-order, no próximo mês. Portanto, se estás à espera deste jogo, faz a pre-order, que vais ter acesso a uma close beta. Nós vamos tentar trazer isto em primeira mão aqui ao canal. Não sei se vai ser possível, mas se for, a gente... podem ter a certeza absoluta que eu vou trazer este jogo. E estas foram as notícias da semana. Vamos então para as notícias sobre o canal. Aqui no canal, o que é que vamos trazer? Amanhã, quinta-feira, 1:30 PM, vamos trazer aqui um vídeo sobre a Comic-Con. É verdade. Nós estivemos na Comic-Con, como já puseram ver. Se não viram, sigam o nosso Instagram, sigam o nosso Twitter e o nosso Facebook. Nós vamos lá metendo novidades. Principalmente agora no Facebook, nestes próximos dias, nós vamos pôr fotos do Ricardo Branco, que esteve connosco lá e fotografou só para nós. Portanto, não percam as fotos dele, estão espetaculares. Nós vamos pôr isso no Facebook dentro de dias. Se não for hoje, é amanhã. Portanto, subscreva o Facebook. Ele já apareceu tipo, logo no início do vídeo. É MFGamingPT. É muito fácil de encontrar. E também procurem o Instagram, que também vale a pena seguir. Vamos pôr esse vídeo da Comic Con, um rescaldo do que se passou na Comic Con este ano, que mudou de sítio agora no passeio marítimo de Algés. E vamos também ter para a semana, logo a seguir, vou já abrir o jogo, eu já tinha dito, um vídeo com entrevistas exclusivas a cosplayers, a visitantes do evento. Muito, muito fixe o vídeo, não percam também na próxima quinta. Entretanto, não saiam daí, porque vamos ter muitos mais vídeos. Sexta-feira, se tudo correr bem e se chegar a tempo, Tomb Raider, o novo Tomb Raider, vou mostrar como é que está o jogo, um gameplayzinho bem maroto aqui para vocês. E depois, na segunda e na terça, ainda não sei por que ordem, mas vamos trazer, como tinha dito, Destiny 2 Forsaken, e vamos trazer também
a review, este não tinha falado, do Dragon Quest. Eu tinha dito que ia trazer o jogo de alguma maneira, não sabia como. Vai ser através de uma review com o apoio da CA Notícias. Portanto, na segunda ou na terça, Destiny ou Dragon Quest. Vai ser por esta, não vai ser por esta ordem, poderá ser outra, mas vai ser segunda e terça. Portanto, pessoal, têm aqui mil e uma razões para não sair daí. Deixem aquele like bem maroto, comentem nos comentários o que é que acharam das notícias e já sabem, se não tiverem subscritos, subscrevam o canal, ativem as notificações para não perder pitada. Até breve.